Estamos começando mais um Truques de Cozinha e Gastronomia. Estamos aqui à noite porque eu vou fazer um itinerário para você de casa, os melhores locais para você curtir o Dia dos Namorados. Então é um itinerário que eu vou passar em vários locais, mostrando o que essas pessoas e esses locais estão oferecendo para o Dia dos Namorados. São belas dicas que você pode aproveitar e curtir com o seu amor. Então tá no ar, Truques de Cozinha e Gastronomia. Para começar esse programa então, gente, a gente vai começar com pizza. Uma bela opção de pizza para você, uma pizza servida na pedra, uma bela opção para você levar sua namorada, seu amor, a sua esposa e também quem você quer conquistar então nesse Dia dos Namorados especial. Vamos começar com pizza, então eu estou a caminho do Moinho da Estação e lá está a Vesúvio, que faz uma bela pizza. Então vamos lá conversar com o Jadir, vamos até a Vesúvio conferir o que o Jadir está oferecendo para o Dia dos Namorados, ok? Então vamos seguir o caminho. Muito bem, Jadir, estamos aqui na Vesúvio e hoje o programa é todo especial, né, Jadir? Afinal de contas está chegando aí o Dia dos Namorados. E é atípico, né? Porque o Dia dos Namorados é no domingo. Mas o pessoal todo vai comemorar no sábado. Sábado e domingo, né? Vamos espichar então. Dividir um pouquinho. Isso. Então sábado e domingo, aqui na Vesúvio, como é que vai funcionar? Vai funcionar assim, nós vamos fazer um pacote, né? Para os Dias dos Namorados especificamente. Certo. Uma pizza para 2 pessoas, acompanhando vinho e sobremesa, tá? Por R$ 79,90. Que beleza. O vinho Dom Guirino ainda. Dom Guirino, belo vinho. Cabernet ou Moscato de ala. Aí a pessoa quando chega aqui escolhe. Faz a escolha. Faz. As reservas já estão em aberto, né? Ok. Estamos pelo site, pelo e-mail. Ok. Ou pelo telefone. Qual é o telefone? O telefone é o 3208-2332. Maravilha. Eu gosto muito da Vesúvio. Eu sei a tua seriedade na questão da composição da massa, na rede de glúten, que a gente já falou isso nos programas, que não é aquela massa que fica um dia inteiro lá fermentando, não, tu faz no tempo certo para a rede de glúten formar, a massa fica leve, né? Inclusive com esse frio agora a gente está antecipando 1 hora, fazendo a massa um pouco mais cedo, porque ela tem que dar o tempo de crescimento correto. Exato. Né? Para não se sentir estufado, né? Como aquela pizza se sente estufada. Né? Importante falar que é a questão da pedra, né, Jadir? Exatamente, nossas pizzas servidas no salão são todas na pedra sabão, mantém ela quentinha e dá aquela crocância lá que só uma pizza na pedra tem, né? É verdade. No Dia dos Namorados a gente vai estar com sabores novos já, né? Exatamente. Coração de alcachofra, já lançamos. Uma pizza exclusiva com queijo gruyère, né? É uma exclusividade aqui na cidade, ninguém tem essa pizza. Isso. Então estamos lançando alguns sabores diferenciados. Além dos tradicionais. Além dos tradicionais, óbvio, né? Isso aí. Então tá aí, gente, uma bela dica para você. Então começamos pela Vesúvio, uma bela pizzaria, num local maravilhoso, com fácil estacionamento, que é aqui o Moinho da Estação. E seguimos daqui, da Vesúvio, um roteiro todo, né, especial para você de casa ter o melhor da gastronomia de Caxias no Dia dos Namorados. Estamos aqui, Dia dos Namorados, tem tudo a ver com chocolate. Com certeza. E a Cacau Show aqui do Shopping São Pellegrino tem grandes novidades para o Dia dos Namorados. Então eu estou aqui para te mostrar para o pessoal de casa um pouquinho dessas novidades que a Cacau Show está trazendo para esse Dia dos Namorados. Eu sei que tem uma caixa especial. Tem uma caixa especial para os namorados, que essa é... Vamos deixar para o final essa surpresa. Vamos deixar o grande finale, então. Certo. Essa linha dos corações recheados, dos corações trufados, que a Cacau é muito conhecida. Nós temos o coração recheado de napolitano, o coração recheado com marshmallow, depois temos o coração com mensagem, bombom de cereja ao licor, bombom de trufa. Então tem várias opções de presentes para os namorados agora nessa data que está chegando. Esse aqui eu achei bem legal, ó. Kit Você é Show. Esse aí são tabletinhos de chocolate ao leite de 5 gramas e junto nessa embalagem vem uma necessaire. Certo. E nós temos uma outra opção, que também são os mesmos tabletinhos e ele vem com um suporte para a bolsa para as mulheres. Ah, legal, quando vai almoçar fora. Tá. Isso, coloca ele na mesa e aí o próprio peso da bolsa faz com que faz o contrapeso para ficar suspenso. Caixinhas de bombom
Caixinhas com bombons de chocolate meio amargo e chocolates com creme de cereja no recheio. A Bombonière, toda ela de vidro com bombons de cereja ou licor, é uma ótima opção para quem quer presentear e ao mesmo tempo depois aproveitar a Bombonière para decorar a casa. Temos aqui também as latinhas, essa linha que ficou muito conhecida agora na Páscoa e voltou agora para o Dia dos Namorados, as latinhas decoradas, todas elas também com tabletinhos de chocolate ao leite. Posso abrir uma? Claro. Olha aqui. E aí, olha só, gente, cheia de tabletinho. E cada tabletinho tem uma mensagem. Tem uma mensagem. Show de bola. Olha que legal a latinha. Temos uma outra opção também, que é o Alma Gêmea. É um coração de chocolate, metade dele chocolate branco e a outra metade chocolate ao leite. Temos depois também o Love Fun. Então são várias opções que o cliente vai encontrar aqui na loja da Cacau Show do Shopping São Pellegrino. Depois também não pode faltar, a Cacau Show tem uma linha que é produzida pela Casa Valduga, que é espumante e o vinho, Cabernet Sauvignon, produzidos pela Casa Valduga especialmente para a Cacau Show. E também nada melhor que um moscatel para harmonizar com um belo chocolate. Com certeza. Canecas coloridas, com todo um grafismo especial da Cacau Show, é uma outra opção também agora para o Dia dos Namorados. Tá, Matheus, então assim, agora pro pessoal que é assim, romântico, que quer surpreender, né, já tá querendo aquela coisa mais picante da relação, quer fazer uma homenagem especial, tem uma bela dica, né? Tem, com certeza. Temos esse que é o kit sexy, é o kit especial da Cacau Show, tá? Ele vem com um creme de massagear no sabor de trufa de chocolate. Vamos tá? abrir aqui, olha só. Ele vem também com um baralho de cartas do Kama Sutra, tá? Olha aí, ó. Vem com um dado com ideias para os casais, coisas que eles podem fazer, além dos tabletinhos de chocolate. Fazer aquela brincadeira, na verdade. Isso. Fazer um joguinho com as cartas, com o dado e também com esse creme de chocolate para massagem. Então, gente, olha que belo presente, que bela dica aqui na Cacau Show do Shopping São Pellegrino. Sem dúvida, chocolate faz parte do Dia dos Namorados, não pode faltar. Uma bela opção, então, essa caixa especial, ou também, né, tudo isso que a gente mostrou nesse momento especial da Cacau Show, nesse programa especial. Vamos passar o telefone de contato, a loja aqui no Shopping São Pellegrino. Bom, convido a todos então para vir conhecer outros produtos também da Cacau Show. Fica aqui no Shopping São Pellegrino, no térreo. O telefone é 3029 1090. Vem aqui que você vai encontrar bastante opções de presentes. E vem mais novidades por aí, a gente vai estar sempre mostrando aqui da Cacau Show especiais novidades para você. Agora vem o inverno, tem a questão do fundi que nós vamos mostrar especial. O Matheus vai lá no truque de cozinha, vai levar o chocolate e nós vamos fazer um belo fundi de frutas. Vai ter um presente especial que o pessoal vai poder comer o fundi aqui ou se quiser vai poder comer em casa também. Maravilha! Então tá aí, mais uma dica da Cacau Show aqui do Shopping São Pellegrino. E agora a gente vai para um rápido intervalo e já voltamos com esse programa especial com dicas da gastronomia para você curtir o melhor Dia dos Namorados de toda a sua vida. Estamos de volta ao programa Truques de Cozinha e Gastronomia, especial do Dia dos Namorados, com dicas especiais, já nesse clima aqui que tem especial no Pimenta do Reino. Chaves, o inverno chegando, Dia dos Namorados por aí, e essa mágica que o Pimenta do Reino tem, né? Legal. Rodrigo, antes da gente falar do Pimenta, eu gostaria de deixar de público, e eu fiz isso pessoalmente, pela qualidade da tua escola de gastronomia. Está de parabéns, é uma escola modelo, Caxias e região estão de parabéns em receber a tua escola de gastronomia. O que é que isso vai propiciar? A que as pessoas aprendam a comer bem, não é porque a tua ideia não é formar chefe, mas sim aprender a comer bem, saber o que é um bom prato. E aí eu acho que o Pimenta entra como uma luva para essas pessoas que vão fazer a escola contigo. Nós estamos aí preparados já com bastante reservas para sábado e domingo, já que o domingo verdadeiramente é o Dia dos Namorados, dia 12. Mas nós temos já bastante reserva no sábado, com algumas mesas ainda, e no domingo também com alguma coisa, porque a nossa casa é pequena, você sabe. Exato. Mas um clima de namorados, a luz de velas, meia luz, que é a tradição do nosso Pimenta do Reino, e com muitas pétalas de rosas aí pelo chão e por cima da mesa. Sérgio, vamos falar um pouquinho do fundi, porque o fundi tem uma certa mágica para esse dia, né? É claro que o inverno propicia isso,
e tu tem um fundi especial. Eu queria que tu falasse um pouquinho para quem ainda não conhece o fundi do Pimenta, além do à la carte maravilhoso que tu tem, mas hoje em específico, vamos falar. Bem, o fundi já se tornou uma tradição no inverno do Pimenta do Reino. E a qualidade do nosso fundi é inquestionável. A grande maioria das casas que servem fundi aqui na região da Serra, elas servem, por exemplo, no de queijo, apenas o pão e a batatinha, que é tradicional. Nós servimos o pão e o queijo, o pão dormir e o queijo, tradicionalmente é isso aí, e mais o brócolis, a cenoura, a goiabada e o pinhão, que é uma grande sacada que eu tive há 2 anos atrás. Depois vem o de filés, de ave, o suíno e o bovino, acompanha 10 tipos de molhos, e depois vem de chocolate, que é o grande finale, com 10 tipos de frutas, e o pinhão volta também no chocolate, que é uma combinação bem legal. Uma pergunta importante para o pessoal que está vendo o programa e que vai vir ao Pimenta do Reino para comemorar o Dia dos Namorados. Tanto o fundi como o à la carte, está aberta a casa. A casa está aberta para as duas opções. O à la carte nós temos aí mais de 30 pratos, entre filés, frutos do mar, massas e risotos. E agora com algumas novidades. Nós temos carne de jacaré, nós temos espaguete ao molho de ostras e o alcatra de avestruz, que tu já sabe, né? Então nós temos alguns pratos exóticos. Outro importante falar é o capelete. Queria que tu falasse desse prato em especial. Esse prato, eu diria assim, ó, que é de comer de joelhos. Então quem vier no Pimenta do Reino e pedir o capelete da casa, vai ter uma grata surpresa. Olha, eu não... Não é uma sopa, né? Não é uma sopa. Não é a sopa, não. Até porque existe uma combinação muito legal, que hoje em dia a gastronomia, como ela é infinita, a cozinha é infinita, esse capelete ele é servido com camarão, com champignon laminado, coberto por um lençol de bechamel com natas. Ele é maravilhoso, com queijo parmesão, no forno por 20 minutos. Rodrigo, vem experimentar para tu ver. Com certeza. Eu sei porque já me falaram. Luciano Sartório, Oscar, a turma toda já provou e está maravilhoso. Queria te agradecer por me receber e passar para o pessoal de casa um pouquinho mais sobre o Pimenta do Reino. E para quem não conhece o Pimenta do Reino, venha conhecer, porque é um ambiente romântico, é um cuidado, é um gentleman aqui atendendo vocês com maestria, sem dúvida nenhuma, uma bela pedida para o Dia dos Namorados. E para você que quer curtir um bom fundi, tá aí o fundi do Pimenta do Reino nesse inverno de Caxias. Nada mais romântico que isso. Eu vou para um rápido intervalo e voltamos então para finalizar esse programa Truques de Cozinha Gastronomia Especial para o Dia dos Namorados e para o pessoal de casa saber belas opções. Obrigado, Sérgio. Muito obrigado, Rodrigo, mais uma vez pela gentileza que tu está tendo conosco aqui do Pimenta do Reino. Muito bem, gente, continuando esse programa especial então de dicas do Dia dos Namorados, eu estou aqui no Beluno Executive com o João. Aqui nasce uma parceria entre Truques de Cozinha e Beluno, um restaurante que já tem 50 anos de tradição, para quem não conhece, ali perto do Camelódromo Central, já com uma tradição muito grande. E agora, aqui no 8º andar, na rua Júlio de Castilhos, com estacionamento privativo, um espaço novo, que é o novo Beluno Executive, que tem uma infraestrutura maravilhosa para você que quer fazer o seu evento, formatura, aniversários. O Beluno está com uma equipe especializada para isso, num espaço maravilhoso. Afinal de contas, aqui pode botar música, pode fazer o que quiser, que não tem vizinho para incomodar, né? Aqui é tranquilo. Tudo bom, Rodrigo? Prazer te ter aqui com a gente. Realmente a gente tem um ponto privilegiado aqui, estando no 8º andar. Nós não temos vizinhos, a gente tem uma vista panorâmica bem interessante aqui para o pessoal. E como vocês podem ver, o espaço é muito bom e foi inclusive projetado para a gente aproveitar e fazer esses eventos, né? A gente sabe que o pessoal sempre precisa bastante, né? O que o Beluno Executive está fazendo para o Dia dos Namorados? É um evento especialíssimo. Nós pensamos e a gente está trabalhando para fazer um jantar especial no Dia dos Namorados. Na verdade, na noite do sábado anterior ao Dia dos Namorados, né? Sábado à noite, um jantar dançante, servido à inglesa, né? Com preço fixo para casais e com o som depois do DJ Dana, que todo mundo já conhece, né? Que tem uma vasta experiência musical, para tornar essa noite especial realmente, né? O pessoal poder namorar bastante e aproveitar bem essa noite. Então assim, gente, você vem aqui ou faça o seu contato, aproveite para fazer o contato e as reservas, porque o pessoal já está se adiantando, tá? O ambiente tem os lugares reservados.
A R$100 o casal, você pode curtir essa festa maravilhosa com um cardápio elaborado de primeira, tá? Você faz o seu jantar, depois se diverte um pouquinho e à noite é uma criança e você pode aproveitar da melhor maneira possível. Tá aqui a nossa dica então do Belino Executive na Júlio de Castilhos. Vamos passar o endereço certinho, o telefone de contato, que daí o pessoal já faz contato, já reserva para vir fazer sua festa aqui. Imagina uma noite bonita com todo esse visual da cidade que a gente está mostrando aqui. Sem dúvida, uma bela pedida para o Dia dos Namorados. Vamos lá, o endereço aqui é na Avenida Júlio de Castilhos, 2258, na frente do antigo Hospital Delmese, né? O telefone é 3538-4715. A gente está à disposição para atender vocês. Maravilha. Importante falar que tem estacionamento privativo. Você que vai vir almoçar aqui, você estaciona seu carro, sobe no elevador e está tranquilamente bem protegido aqui no Belino Executive. Então, seguimos com esse programa especial de dicas do Dia dos Namorados na função da gastronomia de Caxias do Sul. Muito bem, estamos chegando ao fim esse Truques de Cozinha e Gastronomia especial do Dia dos Namorados e eu não podia terminar de outra maneira se não fosse com chave de ouro aqui no Maiô. Oi, Jamor. Jamor. Hoje com a aparição especial do Jango. É verdade, né? É difícil de trazer as câmeras aí. Jango, vamos começar contigo. Dia dos Namorados, né? Vem aí aniversário do MAI, então são grandes comemorações pela frente, né? Exato, isso aí é uma coisa que nos remete muito a esse trabalho que viemos fazendo durante esses 2 anos. É um trabalho delicado, com uma culinária diferenciada. Gostaríamos de convidar as pessoas que estão apaixonadas e as que querem se apaixonar por essa culinária que é um estouro em todo mundo, né? Para vir no Maiô, não só o Dia dos Namorados, mas como os outros dias também. Estamos aí com um cardápio variado, com a preparação do Jamur, que está elaborando todo esse cardápio aí. Então é uma coisa que convido porque vai ser uma boa pedida e é o que o Maiô vai oferecer de melhor para Caxias, região aí, o nosso Dia dos Namorados e o restaurante em si em todos os dias da semana. Aproveitando o gancho do Jango, vou puxar essa aí. Nossa, Afinal de contas, um excelente DJ se transformou num proprietário de restaurante com uma culinária tailandesa e japonesa de primeira, com ingredientes selecionados, que a gente fala sempre que a gente vem por aqui. E também chefe de cozinha. Formado pelo Senac. Quem diria, né, Rodrigo? Há 2 anos atrás ninguém diria isso, verdade, né, cara? Mas, e agora já com esse desafio de formar um novo cardápio. Estamos trabalhando toda semana para isso, né? Sempre com elaborações novas, principalmente a parte do sushi, que é uma coisa que está sempre sofrendo alteração e sempre tem uma coisinha, um detalhezinho, né? Mas é bastante curioso isso, porque há 2 anos atrás, né, eu não fazia isso. E fui buscar justamente para a gente melhorar sempre a nossa qualidade, o atendimento, né? Em parceria com o Jango, que é a pessoa que vocês pouco veem, mas ele está sempre por trás aqui, cuidando dos bastidores do Maiô. Nós vamos mostrar o aniversário, nós vamos vir aqui gravar, com certeza. Vem aí um curso de gastronomia. Já podemos falar, né? Já podemos falar, né? Em parceria com a nova escola, né? O Dudu vai ministrar depois do Dia dos Namorados. Exato. Até agosto, são 3 sábados. Fechamos então com o Gabriel e a Escola Truques de Cozinha. 3 sábados para o pessoal que quer aprender um pouquinho sobre o sushi. Né? O Dudu vai ensinar os princípios básicos para sair fazendo sushi em casa. Exatamente, até porque a escola tem essa proposta, né, Jamor? Cada aluno tem sua bancada. O Dudu vai estar lá na frente ensinando e você vai estar fazendo na sua bancada. Cada um fazendo o seu sushi para depois degustar e aprender toda a técnica que tem por trás dessa arte que é a culinária japonesa. E aqui também, né, a culinária tailandesa que já vou antecipar aqui em off, tá? Ninguém tá vendo. Já estamos também pensando numa data para fazer a tailandesa, agora no inverno já, certo. uma aula para tailandesa. É uma parceria então para você que é cliente do Maiô e que gosta dessa culinária aprender um pouquinho mais e aprender a apreciar, né? E de certa forma, Rodrigão, um presente que a gente está vendo para esses 2 anos, um dos presentes. Exato. Né? Temos o Dia dos Namorados agora, como presente, né? Como nosso singelo presente,
Eu vou estar fazendo um set especial para os apaixonados dessa noite. Olha aí que vou maravilha. colocar o equipamento aqui. Não é festa, Exato. né? Mas a minha ideia é que as pessoas venham e sintam todo o clima ao máximo nessa noite. Nessas 2 noites a gente acredita, porque eu acho que o sábado também deve ser bastante concorrido por ser que antecede a véspera do Dia dos Namorados. E também o presente vai ser um cupcake oriental que a Cris e a Bárbara lá na cozinha já estão preparando para presentear todos os namorados que vierem no Dia dos Namorados aqui. O desconto especial para as meninas, né, para o nosso querido público feminino, é de 20% de desconto em todo o cardápio. Dia 7 de julho a gente comemora 2 anos, então isso vai até julho, de domingo a quinta-feira, tá? Com exceção das datas festivas, né, com exceção do Dia dos Namorados. Os demais dias são 20% de desconto. Django, obrigado por me receber mais uma vez. Mas então, da mesma forma, a gente Parabéns agradece. pelos 2 anos. É claro, vamos fazer um programa especial de 2 anos aqui do MAI, com receitas, com um pouquinho mais, que a gente já procura mostrar o máximo para vocês. Afinal de contas, eu acho que é uma casa que fazia falta em Caxias, e a filosofia dessa casa é o bom atendimento, os ingredientes de primeira, em 2 culinárias que são realmente o que o Django falou no início, as culinárias mais consagradas hoje em termos de gastronomia no mundo inteiro. Para você de casa, um prazer, Django, obrigado. Obrigado. E até o próximo Truque de Cozinha Gastronomia, o programa que eu saio do estúdio para você saber o que existe de melhor na gastronomia da Serra Gaúcha.